dia, amigos. Vamos aqui fazer uma vistoria aqui nesse pedal, porque ele é novo. É um Power Drive novinho que eu comprei pro Raptor, mas ele faz muito barulho aqui dentro aqui. Daí eu quero ver se consigo reduzir isso. Coisa que na gravação de um vídeo parece que não tá de motor. Então nós vamos desmontar aqui e ver se consegue resolver. Se eu conseguir resolver, vou lançar aí o videozinho para outros que tiver o mesmo problema. Também dar uma verificada aí e tentar resolver. A quantidade de graxa parece até suficiente ali dentro, né? Aqui ele é bem macio. E aqui também, sem o coisa mais. Vamos pegar uma lima e dar uma pequena desbastada nesses dentes para ver se ele encaixa melhorzinho, para ver se para aquele barulhão. E aí soltei o parafusinho daqui, trava-rosto, e vamos tirar o peãozinho para consertar essa pequena, bem detalhada, bem na pontinha. Todas as pontinhas aqui estão, dá pra ver que elas estão forçando. Então eu vou dar uma desbastadinha ali. Desbastei um pouquinho, cada um só uma pontinha mesmo. E vamos montar pra ver se melhorou. Depois a gente vai ter que engraxar ele bem ali. Eu já vou colocar pra ver como é que fica. Olha, Fabrício, eu já tô fazendo a manutenção no meu pedal, ó. Veio novo, mas faz muito barulho, né? Quando o cara tá pedalando. Tive que desbastar tudo ali, os dentinhos ali, pra ver se melhora. O ronco, parece um motor quando o cara tá gravando o vídeo. Continuando aqui, tentando diminuir o barulho do pedal, do Power Drive, que vem com muito barulho. Esse é o peãozinho de baixo da hélice. Ele tem, ó, bem marcadinho todos os dentinhos por aqui. E ali também, ó. Vocês conseguem ver certinho, ó. As marcaçãozinhas. Vamos dar uma desbastadinha ali também. E aqui, ó, desse lado, ó. Dá pra ver, ó. Vamos lá, desbastado, engraxar bem, ver se melhora. Amigos, terminei o serviço aqui. Enchemos a caixa aqui de graxa. O tubo aqui do cardanzinho que tá cheio de graxa, que não vem com tanta graxa. Aqui também, na hora até de apertar os parafusos, chegou a transbordar a graxa. E agora tá prontinho. O barulho diminuiu bastante. Não saiu todo, mas uns 80% saiu. E ficou o barulhinho tipo do que eu tenho no líder agora. Não é aquela bitorneira que tinha antes aqui. Agora é só botar a água. Valeu! Se inscreve aí. Até o próximo.